Casal maledito em nossas vidas. Vamos ver, vamos lá, é só começar. Oi, Ana Matheus e Assombrados. Meu nome é Fulana, eu sou fã de carteirinha de vocês. Eu e minha filhota não perdemos um vídeo do canal. Tenho 41 anos e moro em Belo Horizonte, e já faz um tempinho que estou escrevendo este relato para enviar para vocês. Estou escrevendo a prestação, cada dia um pouquinho. Já peço desculpas de antemão por ter ficado muito longo, pois não tive como resumi-lo mais do que isso. O que vou contar aqui pode até não ser assustador, mas foi algo quase trágico que aconteceu comigo e que me fez repensar várias coisas, como, por exemplo, o perigo de não selecionarmos as pessoas que entram em nossas vidas. Vamos ao relato. Como diz o Mateus, começando do início. É importante dizer aqui que eu e o meu atual marido estamos juntos há quase sete anos e sempre fomos muito unidos. Não somos casados no papel, mas somos casados de coração. Não temos filhos juntos: ele tem o filho dele do primeiro casamento, hoje com 14 anos, e eu tenho a minha filhota do meu primeiro casamento, hoje com 16 anos. Minha maior riqueza. Do nosso jeito, formamos uma família. Não moramos na mesma casa, pois já fizemos essa experiência por um tempo e não deu muito certo. Decidimos então que cada um ficaria em sua casa e aos finais de semana dormiríamos juntos. E tem sido ótimo assim. Sempre fizemos quase tudo juntos e sempre lutamos para conquistar as nossas coisas. Temos nossos conflitos como qualquer casal. Mas sempre tivemos uma relação apaixonada e bem-humorada, o que parece causar um certo incômodo em algumas pessoas. Bom, então vamos lá. Era setembro de 2016. Eu e meu marido, que vou chamar de Beltrano, decidimos montar uma barbearia juntos. Trabalhávamos bastante e acabamos ficando até bastante conhecidos na região. Nossos clientes eram, em sua maioria, e obviamente, homens. Um desses nossos clientes passou a frequentar a barbearia com muita frequência. Era o maledito. Ele começou como um cliente qualquer e aos poucos fomos nos tornando amigos. Ele já estava com seus 54 anos, então eu o via como uma espécie de pai, irmão mais velho, sei lá. Só sei que passávamos horas conversando e era como se nos conhecêssemos há anos. Passado algum tempo, Maledito nos apresentou sua esposa, a Maledite. Era uma senhorinha de 65 anos, muito bonitinha e meiga. Então, o casal foi se aproximando cada vez mais de nós. Passaram a frequentar as nossas casas, trocávamos presentes, bolos, doces, mimos, fazíamos muitas coisas juntos e quase todos os finais de semana eles apareciam. Porém, com o passar do tempo, coisas estranhas e chatas começaram a acontecer. O maledito começou a frequentar a barbearia com uma frequência ainda maior do que antes. Aparecia de manhã cedo, antes mesmo de abrirmos as portas, e só ia embora à noite, na hora de fecharmos. A maledite aparecia mais aos finais de semana, mas o maledito ia todos os dias. Eu e meu marido quase não conseguíamos mais ficar sozinhos. Mesmo aos domingos, quando falávamos para eles que queríamos descansar, eles apareciam assim mesmo. Ana, eu sempre tive dificuldade de confiar nas pessoas, mas no meio de alguma carência paterna que só Freud explica, eu confiava no maledito. Ele conversava muito mais comigo do que com meu marido e acabamos nos tornando confidentes. As pessoas próximas a nós começaram a achar essa aproximação tanto estranha. Até um tio do meu marido, muito próximo de nós e a quem eu amo muito, nos alertou a respeito do maledito. Meu marido também estava começando a ficar intrigado. A única pessoa que demorou para perceber o quão estranha estava essa situação fui eu. Nossa amizade com o casal foi durando. Até os primeiros meses de 2018, quando coisas realmente bizarras começaram a acontecer. A primeira delas foi com o nosso gato. Tínhamos um gatinho maravilhoso que ficava na casa do meu marido. Infelizmente, esse gatinho estava doente por ter tomado veneno para matar baratas. Fizemos de tudo para salvá-lo. Ele ficou internado por vários dias e voltou para casa bem melhor, porém, ele ainda tinha dificuldades para comer. Então, um dia, o maledito, que era evangélico e se dizia um enviado de Deus, pegou o nosso gatinho e o levou para o quintal, dizendo que iria fazer uma oração nele, para que ele voltasse a comer e ficasse bom de vez. Ana parece difícil de acreditar, mas no dia seguinte a essa tal oração feita pelo maledito, o gato começou a definhar. Passou a vomitar até perdeu o fôlego e já não bebia sequer um gole d'água. E em menos de uma semana ele se tornou apenas pele e osso. E também ficou extremamente agressivo. Voltamos com ele para o veterinário, mas não teve jeito. Ele precisou ser sacrificado. A essa altura, meu marido já estava com um pé atrás em relação ao casal. Por conta disso, eu e ele começamos a discutir com frequência e a ter problemas na nossa relação. Maledito continuava indo todos os dias na barbearia e ficava conversando muito mais comigo do que com meu marido. Quando ele chegava na barbearia e eu não estava, ele ficava mandando mensagens para o meu WhatsApp, perguntando onde eu estava. Isso começou a me deixar irritada. Maledito também começou com umas conversas estranhas, dizendo que a Maledite estava morrendo de ciúmes de mim e me contava coisas terríveis que ela andava dizendo a meu respeito, por exemplo, que eu era uma vagabunda e que ela ia torcer para que eu jamais fosse feliz. Gente, com isso eu acabei tomando uma certa birra da Maledite e pedi ao Maledito que não a levasse mais na barbearia. Mas, por incrível que pareça, foi aí que ela começou a aparecer ainda mais. Ana era uma senhora de 65 anos, mas que passou a se comportar feito uma adolescente. Ela fazia teatrinhos ridículos e ceninhas de ciúmes do tipo sentar no colo do maledito e dizer que ele era só dela. Como se eu quisesse alguma coisa com ele! Aquilo, aquilo estava causando uma verdadeira repulsa em mim e no meu marido. Começamos a desejar cada vez mais que aqueles dois se afastassem de nós, porém ficávamos sem jeito de falar isso para eles. Amigos nossos de longa data já estavam nos alertando para nos afastarmos daqueles dois, dizendo que a energia que eles emanavam era muito pesada. Até a minha mãe, que mal os conhecia, me avisou para tomar cuidado. Nós sabíamos disso, porém não queríamos magoá-los. Tão velhinhos, tão fofinhos. Eu acho que no fundo só precisávamos de um motivo. Enfim, essa situação desagradável perdurou por mais algumas semanas até que o maledito começou a passar de todos os limites. Ana, ele começou a falar mal do meu marido para mim. Dizia ser o seu melhor amigo, mas na ausência dele tentava colocar caraminholas na minha cabeça. Ficava me perguntando se eu realmente confiava no meu marido, falando para eu ficar esperta, para abrir os olhos, essas coisas. Mas quando eu o questionava se ele sabia de alguma coisa que meu marido andava aprontando, ele dizia que não. Meu marido ama muito a minha filha, mas por diferenças de opiniões políticas, já imagino, os dois começaram a se desentender. E o maledito, se aproveitando da situação, começou a mimar a minha filha e fazer de tudo para conquistar sua confiança. Abraçava, dava presentes, mandava mensagens fofas. Ana, se eu, for, se eu for contar aqui tudo o que aconteceu, esse relato vai virar um livro. Então, resumindo tudo, o maledito começou a dar em cima de mim. Colocava os pés nos meus pés embaixo da mesa. Ai, meu Deus! Ai, que gente! Ai. Que nojo! Ai meu Deus! Colocava os pés dos meus pés embaixo da mesa, mandava mensagens de madrugada, tinha sempre uma desculpa para me tocar ou ficar sozinho comigo. E a maledite começou a vigiar os meus passos, tomando conta dos meus horários no WhatsApp, das minhas redes sociais e da minha vida. Comecei a receber telefonemas estranhos, de números desconhecidos, onde a pessoa do outro lado da linha só ficava respirando e ouvindo a minha voz. Eu passei a me sentir observada, vigiada. Enfim, essa situação já estava simplesmente insuportável para mim e para o meu marido também. Meu marido é uma pessoa muito pacífica, mas já estava ficando nervoso com essa situação. As brigas entre nós dois começaram a ficar muito frequentes. Eu comecei a ficar com medo de tudo isso acabar virando uma tragédia e do pior acontecer. E foi aí que o maldito casal finalmente nos deu o motivo que tanto queríamos para romper de vez qualquer laço com eles. Era noite de um domingo, em abril de 2018. Eu estava em casa assistindo TV com a minha filha quando meu celular notificou uma mensagem. Era uma mensagem do número deles, um áudio de quase quatro minutos. Morrendo de preguiça, resolvi abrir o áudio. Era a voz da Maledite. No áudio, ela dizia que já sabia que eu e o maledito estávamos tendo um caso e que, mesmo assim, ela me perdoava por isso. Mas se não bastasse começou a usar um tom ameaçador e disse que se eu passasse a me comportar direitinho que eles não contariam nada para o meu marido ana nessa hora eu senti o meu sangue ferver eu tremia de raiva simplesmente não sabia o que fazer o que dizer então, mandei um áudio de resposta dizendo que eles eram loucos varridos, que eu amava o meu marido e que, nem se o maledito fosse o último homem do mundo, eu ia querer alguma coisa com ele, além de amizade. Chamei a maledite de neurótica, ciumenta e terminei pedindo que eles sumissem de vez das nossas vidas. Então, na manhã seguinte, bem cedo, corri para a casa do meu marido, pois eu queria contar a ele pessoalmente o que tinha acontecido na noite anterior. E quando eu parei o carro na porta da casa dele e desci, adivinha quem me cercou? O casal maledito. Ana, a minha reação foi gritar: Eu vou chamar a polícia! Mas a maledite simplesmente abriu os braços para mim e me pediu para abraçá-la. O que me deixou atônita e desarmada. Imagine uma velhinha com cara de boazinha te pedindo para abraçá-la. Então, os dois começaram a me pedir perdão pela mensagem da noite anterior, disseram que amavam muito eu e o meu marido e que aquele tipo de coisa não voltaria mais a acontecer. Então, eu disse que entraria para chamar o meu marido para participar daquela conversa, para que pudéssemos colocar tudo em pratos limpos. Mas nem precisei chamar. Graças a Deus, meu marido apareceu lá fora. Então foram os dois tentar abraçar o meu marido também. Mas ele se protegeu com os braços e pediu para eles irem embora. Parece que nessa hora o anjo da guarda do meu marido o iluminou, pois ele disse as seguintes palavras com toda a calma do mundo. Sabe é, ou agora o marido dela dizendo. Sabe aquele sapato apertado que você adora, mas que já não cabe mais no seu pé? Então, vocês acabaram se tornando esse sapato em nossas vidas. Eu e minha esposa gostamos muito de vocês, mas vocês estão nos incomodando de uma forma que acho melhor vocês se afastarem. Nós não queremos mais vocês em nossas vidas. Então, os dois assentiram com a cabeça e finalmente foram embora. Eu e meu marido ficamos aliviados e pensamos que finalmente estávamos livres daqueles dois. Doce engano. Ana, a partir desse dia, a minha vida virou um inferno. Lembra dos telefonemas anônimos e ameaçadores que eu recebia? Eles passaram a ser diários. Todas as manhãs, após deixar a minha filha na escola, eu ia para casa do meu marido para tomarmos café da manhã juntos e depois trabalhar. E quase todos os dias eu observava na porta da casa do meu marido um carro diferente com alguém dentro, me olhando. Assim que eu descia do carro, essa pessoa misteriosa arrancava o carro e ia embora. Quase todas as vezes que eu estava no trânsito, olhava no retrovisor e via o maledito com o seu carro logo atrás do meu. Gente, parecia até filme de serial killer. Eu cheguei a ficar neurótica de medo. E o meu marido cada vez mais preocupado. Se eu atrasava cinco minutos para chegar em, na casa dele, ele já me ligava. Ana, eu e meu marido somos espíritas cardecistas, mas não tenho nada contra outras religiões e respeito todas as crenças. Porém, comecei a desconfiar que o casal maldito, apesar de evangélicos, haviam feito algum tipo de trabalho para mim e para os meus amores, pois muita coisa ruim começou a acontecer nas nossas vidas. Eu ganhei muito peso. Entrei em depressão. Minha filha passou a adoecer com muita frequência. Metade dos clientes da barbearia, clientes fiéis, simplesmente desapareceram. Eu e meu marido começamos a ter dificuldades financeiras. O maledito sempre teve uma mania que eu odiava, que era a de deixar ramos de plantas no capô do meu carro, que ficava estacionado na rua. Ele deixava aquele monte de mato no meu capô e depois me mandava mensagem avisando que havia deixado um presentinho no meu no meu carro para mim. E até hoje, vez ou outra, ainda encontro mato em cima do capô. Enfim, Ana. Hoje, pouco mais de um ano depois que tudo aconteceu, estamos começando a nos reerguer. Eu e meu marido permanecemos unidos, graças a Deus, pois a nossa relação é verdadeira e forte. A minha filha, graças a Deus, hoje está bem melhor. Buscando orientação em um grupo espiritualista, eu descobri a limpeza de 21 dias de São Miguel Arcanjo. Fiz essa limpeza e até hoje faço. Fiz a limpeza e até hoje faço muitas orações diariamente, o que me ajuda bastante. Sei que errei muito ao permitir que a situação que contei aqui chegasse ao ponto em que chegou. Afinal de contas, só fazem conosco aquilo que permitimos. Porém, aprendi que tudo o que acontece na vida serve para nosso aprendizado e crescimento. Não tenho raiva daquele casal. Simplesmente oro pelos dois e desejo que encontrem seu caminho e sua paz. Resolvi mandar esse relato porque acho que serve de alerta para outras pessoas, para que prestem atenção e sejam cautelosos sempre que alguém novo e aparentemente inofensivo entrar em suas vidas. Um grande beijo para você, para o Mateus, para Pei, para o Vitório, para todos os assombrados e muito obrigada pela paciência. Fiquem com Deus. Um beijo para vocês. Muito obrigada pelo relato, cara. E yeah. é. E a gente cai, hein? a gente não imagina muitas vezes né Você acha poxa é amigo né não sei o quê. cara tem gente muito doida nesse mundo tem gente muito passada oh isso aí isso quase é psicopatia esse, esse casal aí esse, não, isso é meio que e ainda se esconde atrás de gente esse eu, eu, credo eu, hein? Medo desse casal aí. E aí? Tá gostando dos relatos? Então o que você acha de deixar um like aí no vídeo, hein? Gosta dos relatos? Deixa o seu like. Mesmo que seja nos cortes. Música